Depois volta para o espaço com dois grupos também. O carro está chegando, já está chegando aí, está chegando a galera dele. Então ele chegando, a gente vai mostrar o grupo dele também. Tem um fã também, que está o espaço aberto. Vou fazer o seguinte, eu vou pedir agora para todo mundo, os capoeiristas, né, pequenininhos, sentar lá pela cadeira. Vai todo mundo para trás. Chega para trás todo mundo. Senta lá na minha cadeira. Ó. Tadinho, vai lá na casa de mamãe agora. Vai lá na casa de mamãe.